Oi. Agora vai viajar de drone. Aê! Aê! É. Vai! Eita, mas quanto pagou isso aí? Quanto pagou isso aí? 16, 17, 18. Olha o gato. Cachorro do seu João. Oi! Dória! Oh, bonito! Tudo bom, tio Lado? Bom. Eita, agora tá aparecendo aquele. Tá? Como é que chama aquele? Seringueiro. Seringueiro. Não sei. Seringueiro. Deixa eu filmar lá, fazer o. Lógico que é. Sorria para as câmeras. Olha o final da cota. Ó, de três. Você apertou bem, né? Maravilha, meu. Três. Tem mais de uma. Ela não joga. Ah, é verdade, hein? Não, não abaixa. É. Não fica perto, não fica perto, não fica perto. Kester, sorria. Sorria, você está sendo filmada lindamente. Cuidado com o vento. Calma, calma, não empolga. É bem baixinho mesmo, hein? Esse é trabalhador. Esse é trabalhador. Olha a gente. Esse é trabalhador. As ordens, viu? Algo me diz que a memória está enchendo.